Bom dia. Este trem tem como destino a estação Luz. A CPTM deseja a todos uma boa viagem. A CPTM informa. Os assentos com indicação são de uso preferencial. Respeite esse direito. Mogi das Cruzes. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Thank you.
desembarque pelo lado esquerdo do trem. A CPTM informa: evite acidentes, não entre e não saia do trem após o sinal de fechamento das portas. Desembarque pelo lado direito do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma.
Sastreirão da CPTM. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. A CPTM informa: os assentos com indicação são de uso preferencial. Respeite esse direito. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. A CPTM informa: evite acidentes, não entre e não saia do trem após o sinal de fechamento das portas. A CPTM informa: abuso sexual é crime. Se for vítima, avise o empregado da CPTM. Se vir algo, seja testemunha contra este delito. Desembarque pelo lado direito do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre os trens e a plataforma. Antônio Janete Neto. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. A CPTM informa: evite acidentes, não entre e não saia do trem após o sinal de fechamento das portas.
forma. Desembarque pelo lado direito do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Eu acho que não foi só essa, tá pra lá.
Escute. Acesso à linha 10 vermelha do metrô e à linha 12 Safira da CPTM. Desembarque pelo lado direito do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Linha 3 vermelha do metrô e as linhas 10 turquesa e
12 Safira, da CPTM. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Tchau, tchau, assim mesmo, tchau. Eu vou dar um beijo pra minha amiga, ela vai ficar...